Coisas legais que comprei na Shopee. Não aguentava mais ver meu marido aparando a barba com a tesourinha. Comprei essa linda máquina de barbear para ele. Chegou rápido e bem embalado. Veio com todos os acessórios e o cabo USB para fazer o carregamento. Meu marido gostou muito, disse que a máquina é potente e não belisca. E aí, o que achou? Gostou? Se inscreva no canal para acompanhar as promoções da Shopee.